Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou falar de um carinha aqui que já aconteceu isso várias vezes já peguei vários equipamentos igual a esse, menores, tá? Principalmente aqueles pequenos, um bem pequenininho de triturar alho, né? Temperos. Esse aqui é um processador, tá? Ou triturador, como o pessoal chama por aí também. O que acontece com esses tipos de equipamento? Eles têm, todos eles, sem exceção, acredito que seja assim. Eles têm uma travinha aqui, ó, certo? Esse plástico é um plástico seco, ele quebra à toa, racha à toa. Com o tempo ele vai quebrar, não vai ter jeito, entendeu? Essa travinha aqui, ela entra aqui dentro, tá? Quando você gira o copo aqui em cima, ela entra aqui dentro e aciona. Se ela não tiver aqui dentro, tiver sem o copo, você não consegue ligar ele. Quer ver só? Tá ligado na tomada, ó. Tô ligando ele, ó. Nada, né? Então, vou colocar o copo. Ó, travei ele. Cadê a travinha que não tem para entrar ali dentro? Tá vendo? Ele não vai ligar. Tá energizado. Vou estar mostrando a vocês como solucionar esse problema sem ter que jogar o equipamento fora ou trocar, né, o copo, que eu acho bem difícil de vocês conseguirem encontrar. E se conseguir, é o preço de um novo. Não compensa para o cliente, tá? Vou tirar da tomada aqui, ó. Esse modelo aqui, ele é bem simplesinho para abrir, tá? Ó, vou tirar aqui, ó. Botão, nem precisava tirar o botão, mas já tirei. Aqui, ó, você vem aqui, ó. Ó, coloca uma faquinha bem fininha aqui, ó, e vai devagarzinho procurando as travas dele. Isso aqui é travado, ó, de encaixe, ó, abrir, tá? São umas travinhas bem pequenas. Se tiver dúvida, tá com medo de quebrar aqui, o equipamento é zero, mas aconteceu esse problema, você vem aqui e abre aqui embaixo. Tira essa tampa, você vai ter acesso às travas. Aí você vai apertando com o dedo as travas e soltando ele. Ele vai sair isso aqui da mesma forma, tá? Eu já estou acostumado a tirar, eu tiro assim mesmo, porque eu já vou no problema aqui já para solucionar. Olha só agora, ó, vou energizar ele de novo, ó. Tá vendo? Vou colocar o botão novamente, que não precisava ter tirado ele. Pronto, encaixei ele de novo. Lembrando que está energizado, hein, pessoal, ó. Olha só uma coisa, ó. Viu? A outra velocidade. Problema resolvido, pessoal. Não precisa comprar outro copo. O copo tá bom. O único problema dele é a trava que quebrou.
Vou mostrar a vocês aqui agora como solucionar esse problema. Tira da tomada de novo. Agora eu vou vir aqui, ó. Tem uns que o modelo aqui é diferente, né, do dispositivo. Mas esse aqui, ó, olha o dispositivo que é. É um botão. Ó. Só que ele é um botão de ir e voltar, tipo campainha, ó. Ele aciona e soltou, ele desaciona. O que a gente vai fazer? Aqui tem 2 fios, não tem errada. Ou você descasca o fio aqui e junta os 2, né, e isola. Ou você corta aqui e faz uma solda eletrônica aqui na ponta do fio. Também vai dar no mesmo. Ou se você não quiser fazer isso, passa um fio daqui até aqui no outro, que também vai solucionar o problema. Conecta um terminal no outro, tá? Vou fazer esse serviço aqui para vocês verem. Então, pessoal, aqui, ó, eu descasquei o fio, ó. Estão vendo aqui, ó? Descasquei aqui e aqui. Vou fazer isso, ó. Simples assim, ó. Qualquer um consegue fazer isso, ó. Ó. Rosqueei um fio no outro. Ó. Por que eu faço assim? Vamos supor que o copo caia no chão e o cliente consiga comprar um outro copo. Aí ele vai falar para mim: tem como ligar a trava novamente? Eu vou falar: tem. Aí eu religo novamente e ele tem o equipamento dele funcionando. Entendeu? Ó, agora eu venho aqui, ó. Encaixo ela aqui novamente, ó. Isolei, lembrando que eu isolei, tá? Não deixe desencapado. Venho aqui, encaixo ela aqui novamente no lugarzinho dela, tá? E fecho. Posicionei errado, aí ele não vai. Agora foi. Se encaixa de cima para baixo. Aí, pessoal, ó. Tá vendo? Agora eu vou energizar novamente. E vamos ver se ele vai funcionar. Beleza. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo aí pra vocês aí, rapidinho, tá? Fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês. Se inscreva aí no meu canal, quero atingir 1000 seguidores, só 1000. Se inscrevam aí, não deixe de se inscrever, curte, comenta. Se tiver dúvida, pergunta aí que eu vou responder. Ok, pessoal? Tchau, tchau, até o próximo vídeo.